Estamos de volta no programa do Povo, no Agora na TV, cumprimentando carinhosamente todas as pessoas que estão ligadinhas com a gente. Recebemos aqui hoje né, o pastor Usderlan Santos, né, que é de Rondônia e veio especialmente para Caldas Novas para participar do Abala Caldas Novas e também da vigésima vigília do Azeite Quente. Quem o convidou foi o pastor Edson Júnior, que já é um velho conhecido da população caldasnovense e também dos nossos telespectadores pastor que vem né fazendo esse trabalho já há muito tempo e a vigília se consolidou né se transformando realmente um grande sucesso recebendo pessoas de todas as partes do estado e até né, de outros estados nas suas edições pastor Edson Júnior Boa tarde qual a expectativa né a programação para essa vigília que acontece agora muito boa tarde irmão Rodrigo Lima um prazer imenso estar mais uma vez aqui na TV Caldas a imagem da nossa cidade que a graça e o amor do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo vem estar reinando em todos os corações. É com muita alegria que nós estamos aqui já convocando todos os telespectadores, você turista, você, irmão, você irmã, para participar conosco desses três dias proféticos. Começa hoje o primeiro Abala Caldas Novas, ali na Igreja Assembleia de Deus Emanuel, no setor São José na rua Dom Pedro II, esquina com a rua 8, ali próximo ao Clube da Febre. A partir das 19h30, eu quero contar com você, meu irmão, você, minha irmã, porque Deus tem algo do céu para ministrar sobre a minha vida e sobre a sua vida. Atenção você que está enfrentando momentos difíceis, seja uma, uma enfermidade, seja uma crise emocional. Crise financeira, enfim, aquilo que o homem não pode fazer, eu quero fazer aqui um convite especial para você. Vai estar conosco hoje e amanhã, lá na Igreja Assembleia de Deus Emanuel, no setor São José, a partir das 19:30. Como você já anunciou, vai estar conosco o pastor Osderlan, aqui um pouquinho vai estar falando conosco, e amanhã tá chegando a pastora Karina, é esposa do pastor Osderlan. Os dois vão estar ministrando. Algo do céu para a minha vida e para a sua vida. E não poderia deixar também de aproveitar essa rica oportunidade, irmão Rodrigo, para convocar os irmãos a participarem nesse próximo sábado. Sábado, agora, 15, 15 de outubro, será uma data também que vai ficar na história, tanto da minha vida quanto da sua vida. Estaremos vivendo a vigília de número 20 lá no plenário da Câmara Municipal e eu tenho certeza que a sua vida. Não será a mesma depois dessa madrugada inesquecível na presença de Deus. Estaremos gravando mais um DVD e você é o nosso convidado especial. Estará conosco também na oportunidade o pastor Osderlan Santos, juntamente com a sua esposa, a pastora Karina, e também a cantora Cleide Goeller, é de Caldas Novas, ela que lançou. Agora há poucos dias, o seu segundo trabalho, o seu segundo CD, ela vai estar conosco lá adorando ao Senhor com belas e lindas canções e eu tenho certeza que vai, sabe, abrilhantar ainda mais esta noite profética de sábado para domingo. Quero aproveitar uma vez mais e agradecer vocês da TV, agradecer a todos os, os patrocinadores, os, os nossos parceiros que têm semeado nesse projeto missionário que tem feito a diferença no nosso município para toda a região. Quero louvar a Deus pela vida de todos os vereadores. Na pessoa do André Rocha, que Deus possa continuar abençoando cada um em nome de Jesus. Deixa eu pegar aqui uma palavrinha também dos Delan Santos, pastor, que veio de Rondônia e estará participando da vigésima vigília do Azeite Quente. Pastor, o senhor já trouxe né, uma palavra programada, ou, né, o senhor aguarda né, uma palavra que seja... Né, é, refletido naquele momento ali, quando for começar a vigília do Azeite Quente, a vigésima edição. Eu queria já desejar uma boa tarde a todo o povo de Caldas Novas e agradecendo o espaço da TV Caldas. E o que eu tenho em mim é, é um tema que a gente está trazendo agora, né? São duas noites de adoração, o tema é adoração e avivamento para quatro meses de vitória, né? até a nível futurístico aí, porque Deus é o único ser que vai visitar, nos visitar na madrugada, e alguns Ele habita, como está é, o nosso recado, a toda a massa de Caldas Novas, né? E a minha expectativa é que nós vamos orar, e eu já posso, assim, com um bastante propriedade, dizer pela nossa cidade, uma cidade até de nível internacional, então Caldas Novas está... Passando uma fase, aliás, todo o Brasil está né? passando uma fase aí em que nós devemos olhar para cima e ver que o arrebatamento é uma, é uma realidade. Algo eminente está para acontecer. E, e, e aproveitando a amizade do Pastor Edson, e com certeza, como a gente carinhosamente dizemos, né? a tampa da chaleira e a chaleira vai voar. Com certeza, ali nós estaremos orando. Para pessoas que têm problemas é, na família, é, filho que desaparece é, nas drogas. E é, é, exatamente, é neste ponto que nós queremos que Deus venha restaurar as famílias que realmente, e com certeza vão estar nesses três dias, pessoas que têm necessidade, né? O, realmente os necessitados. Né? Pastor Edson Júnior, então, para reforçar mais uma vez o convite para a população, o um espaço aqui para hoje. Hoje amanhã às 19:30, na Igreja Assembleia de Deus Emanuel, lá na Rua Dom Pedro II, esquina com a Rua 8, ali no setor São José. E no sábado, a partir das 11 da noite, Lá no plenário da Câmara Municipal, estaremos juntos ali, num só sentido, numa só voz, recebendo um azeite renovado para a minha vida e para a sua vida, vivendo aí a vigésima vigília do azeite quente. Pastor Osderlan, qual a mensagem que o senhor quer dizer aqui para as pessoas que estão em casa em dúvida? Será que eu vou? Será que eu não vou? Qual a mensagem que o senhor deixaria aqui agora? A mensagem é que, com toda a certeza, dezembro está chegando e tem muitas famílias que precisam de você. E a tua família é uma bênção, eu quero desejar nessa tarde uma grande bênção e repouso sobre essa equipe, né, da TV Caldas Novas, e que realmente Caldas Novas é do Senhor Jesus. Amém. Nós lhe esperamos lá.